Eu sou daqui de Matosinhos mesmo. Como vocês dois chamam? Como que vocês dois chamam? Se 20 mil pessoas assistirem, já é quase um estádio, né? Se 20 mil pessoas assistirem, já é quase um estádio. Uhum. Marcos Lopes. Marcos Lopes, meu canal do YouTube. Aí você grava o quê? Tudo. Diversão? Sim. Você chama Gustavo? Gustavo e Gabriel? Vocês torcem para qual time? Também sou atleticano.
Bom, Gustavo, ele só vai pegar goiaba. E ainda tem mais gente vindo a gente? Resolve tudo que a gente tá falando. Sim.